Existe muita gente falando sobre espiritualidade e promovendo a espiritualidade. De várias maneiras. De maneiras mais refinadas, de maneiras mais grotescas. De um jeito ou de outro, todos ou muitos estão buscando a espiritualidade. Parece que hoje a gente vive um momento de intensa procura mesmo por espiritualidade, já que as instituições religiosas estão tão desgastadas, né? Seja as cristãs ou não, mas por N motivo se desgastaram demais, se distanciaram da sociedade, se distanciaram das pessoas, dos anseios, das necessidades, das dores, dos olhares, se tornaram poderosas demais, exercendo controle e influência demasiadamente política sobre pessoas, sobre sociedades, sobre países, tentando controlar as vontades, tentando tapar o sol com a peneira, tentando negligenciar o essencial, e se distanciaram. E as pessoas, por serem seres que carecem de espiritualidade, acabam fazendo movimentos contrários à religião. E hoje até os dados estatísticos do IBGE estão apontando isso. A quantidade de pessoas que se declaram sem religião aumentou, a quantidade de ateus, especialmente ateus que vêm de religiões, não necessariamente ateus por convicção filosófica, mas ateus decepcionados com a religião mesmo. Tanto é que você percebe que grande parte dos argumentos ateus são argumentos contra a religião, contra a instituição, contra o peixe vendido pela religião. Isso é um fenômeno, isso é fato, isso acontece. Não só no Brasil não, mas no mundo todo. Diante desse cenário, diante desse quadro, como é que a gente deve encarar a nossa espiritualidade? O que de fato significa ser espiritual, já que, na minha opinião, espiritualidade não tem a ver com uma aparência espiritual, contrita, com uma roupa diferente, com um linguajar diferente, com um grupo diferente, com uma tribo que pratica determinadas rituais, não. Na minha opinião, e eu sempre falo aqui, tudo que eu falo aqui tem a ver com a minha opinião, espiritualidade tem a ver com humanidade. Não se desvincula de maneira nenhuma uma coisa de outra. O espiritual se torna cada vez mais humano. Quanto mais humano, ainda que eu me recuse a me enxergar assim, mais espiritual eu vou ser. Porque a humanidade não se constrói sem espiritualidade, de tal forma que a espiritualidade não se constrói com humanidade. Eu me torno espiritual quando eu olho com reverência para essa vida, para esse corpo, para o fato de existir, para o fato de estar aqui, para bilhões de possibilidades que eu tenho de escolher quem eu sou, de me fazer, de me construir, de interferir no teu caminho, de me vincular a você e de me vincular à vida. Com o tempo, à medida que isso vai acontecendo, eu percebo que nós todos estamos conectados, que nós todos estamos vinculados, e que se torna, na minha opinião, um reducionismo eu me limitar àquilo que os meus sentidos e o meu corpo pequeno, limitado, influenciado, viciado, intoxicado, pode perceber. Mas é engraçado que quanto mais eu me abro para enxergar o que não está de imediato ilustrado no meu caminho, aquilo, escutar aquilo que de repente transcende os meus ouvidos, e eu estou disposto a me transcender como humano, como gente, como corpo, como boneco de carne e osso e sangue, mais humano eu me torno. E aí eu vou demonstrar a minha espiritualidade, não com rezas, com orações, com jejuns, com olhares cansados, com frases de efeitos, com sabedoria de livro, mas é com o próximo. Eu me desprendo desses valores que nós chamamos de sagrados e entendo que o sagrado outro, que o sagrado é, e não é aquilo que eu construo. E eu percebo que o que me torna maior espiritualmente falando não é a minha pseudo vínculo criado entre eu e
Deus ou qualquer outra divindade a partir dos meus, das minhas qualidades, mas é o reconhecimento do meu defeito, é o reconhecimento da minha ambiguidade, é o reconhecimento da minha contradição como humano, que apesar dos pesares, me empenha, me empurra, me possibilita todos os dias a melhorar, como aquele que sabe que não é bom, mas que pratica bondade, como aquele que sabe que não consegue amar, mas tenta e pratica o amor, como aquele, como eu, que sabe que não tem condições de perdoar, mas entende que é preciso e que na prática do dia a dia eu vou aprendendo do meu jeito limitado, do meu jeito apequenado, do meu jeito afunilado, mas pratica o perdão. Espiritualidade tem a ver com um aprofundamento de consciência, de entender o valor das coisas. Por isso eu não consigo entender esse tipo de espiritualidade cada vez mais vinculada a valores pecuniários, a valores financeiros, a valores de aparência, a valores de roupa, a valores de comida, a valores de tradição, a valores sociais. Que espiritualidade é essa? Espiritualidade tem a ver com o desenvolvimento da minha humanidade, com o aprofundamento da minha consciência e com a minha disposição em caminhar e servir o próximo. E o meu entendimento e a minha compreensão de que ninguém é maior que ninguém, ninguém merece mais do que o outro, ninguém sabe mais do que o outro. Se eu estou aqui disposto a falar contigo, é para compartilhar aquilo que no caminho eu enxergo, mas eu também aprendo, e aprendo com muita gente, e aprendo especialmente com aqueles que não têm a ambição de ensinar. Quem consegue enxergar a simplicidade da vida, quem consegue entender naquele que não se coloca como mestre de nada, como juiz de nada, como sábio de nada, e desse bebe da fonte do conhecimento, da simplicidade, esse cresce, esse é espiritual. Espiritualidade não está ligada ao que eu chamo de espiritual. Eu posso me chamar de ateu, eu posso me chamar de agnóstico, eu posso me chamar do que quer que seja, ainda assim ser espiritual. Assim como eu posso me chamar de grande líder sacerdotal, líder religioso e ser um baita de um vazio. Espiritualidade não tem a ver com como eu me chamo ou como os outros me chamam, mas tem a ver com aquilo que eu sou. Pratique a espiritualidade de dentro para fora, num exercício de eterno revisar-se, conhecer-se, melhorar-se, enxergar-se, praticar no outro e no próximo aquilo que você está descobrindo e que está melhorando em você. Sendo assim, nem eu nem você precisamos das instituições religiosas, dos grandes líderes religiosos para nos levar a caminhos que geralmente são caminhos escuros. O caminho de vida, o caminho de crescimento, o caminho de espiritualidade, o caminho do autoconhecimento, o caminho da iluminação, o caminho do aprofundamento de consciência é sempre o movimento de dentro para fora, de quem se reconhece como falho e, apesar dos pesares, se predispõe e se condiciona a praticar na vida o que começou a brotar e nascer no coração, como entendimento do que realmente importa. É isso que eu pratico. E é isso que eu torço e desejo para você.